Fala pessoal, seja muito bem-vindo ao canal Violão Mandrião, aqui o professor Fábio com vocês mais uma vez para a gente aprender este solinho dessa música, deste hino, na verdade, que é um dos mais tocados no meio gospel aí, que é Não Há Deus Maior. Então você viu aí que eu fiz o solo e o acompanhamento ao mesmo tempo. Porém, eu vou passar para você que é iniciante, intermediário. Eu vou passar para você as duas coisas. Então vamos primeiro para o acompanhamento. Estou gravando na varanda hoje e dá um brilho no violão. Espero que não atrapalhe vocês de verem os acordes. Então primeiro vamos para o acompanhamento. Vai ser aqui, ó, sol. Eu vou fazendo e vou colocando os acordes para você aí, ó. Tam, tam. Você viu que eu fiz um Ré com Fá sustenido aqui, ó? Alguém vai achar difícil. Então vamos colocar o Ré normal no lugar. De novo. Você pegou aí, né? Esse é o acompanhamento para você tocar de dois violões ou até mesmo você gravar a base no seu gravador no celular e ficar brincando de fazer o solo por cima. Agora vamos colocar o solo na tela. Eu vou explicar para você passo a passo. Então começamos aqui, ó. Pessoal, eu não gosto de usar o polegar nas três cordas de baixo, mas eu vou fazer aqui para você. Para ficar mais audível aí o som, ficar perfeito. Vai ficar aqui, ó. Muito fácil. Um toque na corda Mi. Terceira casa lá. Um toque na segunda casa. Um toque na corda Si, terceira casa, e um toque na corda Si, primeira casa. Então vai ficar assim a primeira parte, ó. Você pode fazer simples, sem fazer esse vibrato que eu estou fazendo aqui. Você pode fazer normal. Primeira parte. Vamos para a segunda parte. Ela é quase igual, os três toques são iguais, ó. Porém, o último toque, em vez de você bater na corda Si, casa 1, você vai bater nela solta. Fica assim, ó. Tá vendo? Então, a primeira parte. Segunda parte.
terceira parte, ela é a repetição da primeira. Vendo? A última parte é diferente. Então temos as três partes, ó. Agora a última parte vai ser aqui, ó. Vamos começar na corda sol. Um toque na corda sol solta. Um toque na corda sol na casa 2. Olha lá. Agora temos um toque na corda si solta. Um toque na corda si casa 1. Toque na corda si solta novamente. Dom, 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 dom. Um toque na corda sol, casa 2. Dom, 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 dom. Um toque na corda ré, casa 4. Vai pegando aí, mandrião, ó. Finalizar com um toque na corda sol solta. Então, dum, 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 dum. Então vamos fazer aqui, mandrião, um solo completo para você ver como é que fica legal, tá? Vamos lá, ó. Se você, depois que você pegar aí o básico, ó, aí você pode tentar fazer igual eu fiz, tá? Vamos tentar aqui, vou te ensinar um pouquinho coisa aqui do que eles chamam aí de fingerstyle. Então você vai fazer aqui, ó. No último toque você vai dar aqui, na primeira parte do solo, ao invés de você fazer o toque, você vai fazer o Lá menor. Aí no Ré você para de novo. Então fica aqui, ó. Depois a segunda parte, ao invés de você bater na corda si solta, você vai fazer o Sol maior. Entendeu? Primeira parte, então. Lá menor. Din, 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 sol. Aí você vai fazer a caída aqui de sol, ré com baixo e fá sustenido, é mi menor, ou você vai fazer sol, ré, mi menor. Vou fazer a segunda parte aqui para você. Din, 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 sol. Depois que você fizer o Mi menor, você para novamente e vem, faz a terceira parte do solo. Tem que fazer no embalo, senão não dá certo. Lá menor de novo, ó. Terceira parte, Lá menor de novo.
fazer a última parte. Aí você vai fazer um Sol maior para finalizar. Aí você dá uma pegada no Dó e finaliza no Sol para começar o louvor, ó. Essa parte que você bate o Sol sozinho, você já faz o acorde Sol maior de uma vez, ó. Essa aula ficou um pouquinho longa, mas eu quis detalhar bem para você, porque às vezes é muito chato ou feio, até mesmo feio você começar um louvor assim, de qualquer maneira, sem fazer uma introdução bonita. Então, ensinei você fazer a introdução bonitinha, agora você vai cantar esse hino aí, as pessoas vão ver que tem algo diferente, vão ver que você tem capricho pelas coisas de Deus, tá bom? Você quer aprofundar mais, não esqueça de passar aí no meu curso, Violão Mandrião Gospel, que eu vou deixar na descrição e também no link fixado, tá bom? Você que está iniciando, quiser receber apostilas com 2, 3 acordes, 4 acordes, tudo bem detalhado para você, com letra grande, prontinho para você imprimir, é só pegar o meu contato aí e conversar comigo e ver o que você precisa, que eu vou te encaminhar para que você seja aí um bom tocador de violão. Tá bom? Aquele abraço. Daqui a pouco a gente volta com mais aulas aí. Tchau.